Oi, Oi, Ju. Di! Cuida! Olha quem acordou! Bom dia! Já tá pedindo leite. Vou fazer aqui leite pra ele. Leite com Nescau. Coloco só uma colherzinha de Nescau. Que foi? Quer não? Tem Nescau. Hoje nós vamos arrumar o guarda-roupa, que está uma bagunça total. Olha só a bagunça desse guarda-roupa. Hoje a arrumação é no quarto. Tem roupa aqui para dobrar. Aqui foi que eu passei a fase do Isaías. E vamos começar esse dia. Cuida! Olha onde é que eu tô. Quem lembra desse jardim? Olha onde é que eu tô. Na casa da avó. Vim aqui fazer uma ligação. Ela não tá em casa ainda. E a gente tá aqui esperando ela chegar. Hora de guardar as compras. Vai, amor. Vai caber. Agora aqui atrás.
Isabel está organizando a mesa enquanto estou descansando um pouquinho, que a viagem é longa. E eu venho com peso no braço e na perna. Então estou aqui descansando. Quando ela terminar de colocar tudo aqui na mesa, falta só as coisas geladas. Aí a gente vai compartilhar tudo que foi desse mês. Aqui tem compras pra. Eu pensei que ia ser só pra uma semana, mas a gente conseguiu trazer tudo isso. Tem bastante coisa. Eu acredito que só os leites que não dá pra 15 dias, mas o resto dá pra bastante dia. Já já a gente mostra. Peraí. É, eu já tinha mostrado naquele outro vlog que a gente tinha feito aquelas comprinhas. Vai, termina pra mim passar o. Comprei. A gente comprou da primeira vez, foi no aniversário do Luigi. Foi no aniversário do Luigi, das carinhas. Foi de 3 meses. Essa batata é deliciosa, deliciosa. Não é igual aquelas lá que a gente comprou de palitinho, ela é muito boa. Vai. Parece McDonald's. Vamos começar. Aqui tem dois açúcares. Dois açúcares. Vou ficar em pé, né? Uma massa de tapioca. Ah, eu nem mostrei. Já já eu mostro. O kit da Belinha que eu fui buscar na escola. Aqui tem tapioca. 2 quilos de arroz. 4 leites. Eu comprei esse aqui que tava o mais barato, o Elege. Vamos pra cá. Aqui tem 4 biscoitinhos. Um pra cada. Um óleo. A gente já tem um aqui em casa. Aí compramos 4, 6 dessa bolacha. Essa bolacha que tava de R$ 1. É muito gostosa. Eu ainda não provei, mas vamos comer, né? Uma farinha de trigo. 2 milho. Dois milho verde. Duas bolachas. Daí que esse aqui é teu, ó. Esse aqui é teu. Cada um tem um. Comprei um pra cada. Tava R$ 2,50 lá no açaí. Aí compramos uma bolacha. Uma pipoca. Um leite. Um café. Uma torrada. Agora vamos pros frios. Compramos 2 linguiças. Aurora. Eu faço na air fry, fica bem gostosa. Um pão de queijo. Esse aqui é bem grande, ó. É de 800 gramas. Bela, coloca logo na geladeira agora, vai. Tá amolecendo. Uma caixa de hambúrguer. 2 frangos. Esse frango tava de R$ 9. A gente trouxe 2, é só o peito. E aqui tem a batata que eu já tinha mostrado. E essas são as compras. Aqui no armário já tinha coisa que eu até tinha mostrado no outro vlog. Quando eu for arrumar aqui, aí eu dou uma geral lá. Agora eu vou lá colocar as coisas na geladeira com a Isabela. E depois colocar no armário as coisas do armário. Né, Luiz? Luiz tá aqui comendo. Bom dia! Ai, que susto! Mãe! Já já a mãe faz, peraí, viu? Querendo Nescau. E ele já tomou 2 vezes. Mãe! Esse copo cheio. Tá cheia a barriga? Olha! Dá oi aqui pro vlog. Diga oi! Oi! Bom dia! Oi! Bom dia! Bom dia! Tudo bem? Luiz! Como é teu nome? Luiz. Tu gosta de tomar o quê? Leite. Leite? É mais. Quer mais? Mãe. Bora beber mais. Ele gosta de apertar o botão. Aperta, vai. Voltei pra finalizar esse vlog que eu comecei aqui no quarto. Cheio de planos pra arrumar o quarto. Então, deixa eu botar aqui o celular no canto, peraí. Se ficar melhor, né? Então, eu ia arrumar o quarto ontem. Mas aí eles me mandou mensagem que ele tinha ido na Coelce. Porque assim, a gente mudou pra cá. Aí nós não tínhamos ido olhar como é que tava a situação da luz desse apartamento. A água tava no meu nome. Desde a mudança, de antes, a água estava no meu nome. Então permaneceu. Já a luz, nós não tínhamos ciência de como tava. As pessoas que estavam aqui tiraram o nome delas do papel e pediram corte. Graças a Deus, com a situação da pandemia, não tinham cortado antes.
Só que ontem, quando Isaías foi na Coelhos para resolver, quando ele chegou lá, a moça falou que já tinha sido mandado o corte para cá. Porque fazem meses que não chegava papel. E a gente pensava que era por causa da pandemia. Não, não chega papel porque, né, erro nosso também. E quando ele foi ontem para resolver isso, para puxar os papéis da luz daqui do apartamento, constou que tava sem nome de ninguém e para resolver tinha que ser urgente. Aí lá vai ele atrás de resolver, precisou o meu nome para colocar aqui no apartamento. Quando foi para colocar no apartamento, apareceu uma dívida de 2016 de uma casa que meu pai já teve, que tava no meu nome. Aí a gente teve que ir lá para poder resolver o meu nome, para depois passar pro meu nome a luz daqui do apartamento. Enfim, uma correria, não deu para resolver tudo que tinha que resolver. Mas como já estava em casa, a gente já tava nessa correria, decidimos ontem mesmo ir fazer as compras que a gente precisava ter feito, né? Que era frango, batata, as coisas, leite do Luigi. Por que que a gente comprou no atacadão? Porque a gente já fez compra em supermercados aqui do bairro. Até na época eu gravava e tudo. E algumas amigas me disseram: Karine, faz no atacadão que é mais barato. Realmente é mais em conta no atacadão. Então a gente faz esse esforço, mesmo na moto. A gente vai no atacadão, compra lá. E como tá na moto, né? Como a gente não tem mais o nosso carro, a gente tá fazendo compras que caibam na moto pra gente trazer pra casa. Então a gente comprou, foi cento e pouco. 170 de compras ontem. Mas compramos assim bem o que precisava mesmo pra semana, né? Que é o leite do Luiz, que ele tá tomando bastante leite. Ele parou de mamar esse mês, então ele tá tomando bastante leite. Bolacha, que eles também comem. Fruta a gente compra aqui embaixo. Aqui embaixo do prédio tem banquinhas de frutas, então a gente compra frutas lá. Só as compras mesmo de coisa grossa, arroz. Aqui em casa ainda tem feijão. Opa, que susto! Manda. A gente não comprou feijão porque ainda tem leite. Leite. Tomou todo? Tudo. Todo leite. E o vlog acabou sendo de compras do mês, né? Da semana. Da semana, eu acho. Não, já acho que vai dar uns 15 dias. Vamos terminar o vídeo. Foi quietinho. Então, esse vlog foi de compras. E no próximo vlog eu começo a arrumar o guarda-roupa. Tá precisando. Estou olhando pra ele nesse momento. E vai ser o próximo vlog, tá bom? Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Beijo. Vem cá. Peraí. Beijo. Pera. A palavra-chave vai ser fofinho. Aperta, vai. Pera.